Sim, pessoal, acabou sumindo uma coisa no Among Us e você nem percebeu? Antes de começar, deixa o like no vídeo e se inscreve aí no canal. Todos nós já sabemos que tem no mapa Mega Key, lá tem uma task de a gente achar o regador. Sim, lá no mapa Mega Key tem uma taskzinha da gente ir lá e fazer, da gente achar o regador. Fala lá, acha o regador! Acha o regador! A gente tem que achar o regador, clica e pronto, terminou a tarefa. Mas como nós podemos perceber, podemos ver, ele está normal como sempre, né? Você vai lá, faz a tarefinha e acha o regador bonitinho. Mas pessoal, algum tempo atrás, quando eu fui fazer essa tarefa, apareceu algo muito, muito, muito estranho. E não apareceu só o regador, apareceu duas mãozinhas verdes, como vocês estão vendo aí agora no print na sua tela. Mesmo com você tentando mudar de cor cá, põe a vermelho, põe azul, essa mãozinha ainda ela fica verde. Eu não sei se foi um erro da empresa do Among Us, eu não sei o que aconteceu, mas só que quando eu fui entrar hoje de novo pra ver, eu pensei, faz muito tempo, faz uma semana que eu pensei nisso aqui, faz uma semana que eu tinha pensado, e hoje eu falei, eu vou ver se essa mãozinha ainda está lá no Mirror HQ, que eu faz uma semana também que eu fiquei sem jogar nesse Mirror HQ, fiquei muito tempo sem jogar nele. E hoje eu falei, ah, que custa ir lá ver se essa mãozinha está lá nesse mapa de novo. Mas quando eu fui lá entrar pra ver, praticamente a mãozinha não está mais lá, ela praticamente sumiu. Então, quem viu aquela mãozinha viu, quem não viu, não vê mais, porque a Inner Slot acabou removendo essa mãozinha do jogo, e essa mãozinha não está mais no jogo, ela foi removida. Comenta aí quem viu essa mãozinha no jogo, quem viu, comenta aí, eu vi também, porque praticamente ela sumiu, eu acho que foi algum dos bugs, por causa que ela ficava verde, e eu acho que eles põem um teste lá e ela não mudava de cor, ela só ficava praticamente verde, eu não sei se por causa que era verde, por causa que era das plantas e deixou de verde, eu não sei o que essa mãozinha tá fazendo ali, mas praticamente ela sumiu. Comenta aí quem viu, quem não viu, beleza? Porque tem muitas pessoas que são novas no jogo e acabou não vendo essa mãozinha. Agora você tá vendo que eu fiz esse vídeo aqui praticamente para falar se você ainda tá vendo essa mãozinha ou não. Quem ainda tá vendo essa mãozinha quando entra para fazer a task, comenta aí, pessoal. E me manda um print lá no Discord para me ver como que está. Porque praticamente só tem um print de uma das lives que eu fiz faz uma semana atrás ou alguns dias atrás. Que eu tive que tirar um print para deixar guardado que eu vi essa mãozinha. Então praticamente ela foi removida do jogo. Eu acho que foi algum erro que aconteceu. Quem viu, comenta aí. Ou foi um teste, como eu falei, né? Porque sempre que eu entrava fazer teste, ela aparecia. Agora você pode fazer de tudo que ela não aparece mais. E como o mapa Mega Key, o Skeleton estão todos mortos, o pessoal não acabou vendo isso aí, beleza? Então deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho. Vou ficando por aqui. Tamo junto e comenta muito aí nos comentários, beleza? É isso aí. Falou, fi. E fui!